manifestantes seguem passeata pelas ruas na direção do tribunal aos gritos de liberdade. Protesto ocupou as ruas do centro da cidade. A manifestação pela libertação dos réus em frente ao tribunal. Onde todos aguardam a decisão final do jogo. One that you wanna listen to. One that you wanna listen to. Bacardi Big Apple. Liberdade para os sentidos. Aprecie com moderação.